casa, serviremos ao Senhor. O seu nome é Deus de Israel, o seu nome é Elohim, o seu nome é El Shaddai, o seu nome é Adonai e o seu nome é Jesus. Eita glória! Bom dia, povo de Deus! A paz do Senhor, pastora Jossanete. Bom dia, bom dia, pastor, bom dia, meu pastor. Bom dia, essas ovelhinhas amadas, cheirosas. Glória a Deus, né? Do nosso Senhor Jesus Cristo, né? Que Deus tem nos dado, ó. Aqui representando cada ovelhinha. É, sim. Quatro cantos do mundo, as de perto e as de longe, né, pastor? Aqui, ó. Se sintam abraçadas nessa segunda-feira. Que o nosso Deus permaneça suprindo, chegando naquela causa que você já entregou hoje, naquela causa que você está preocupado. Mas o nosso Deus nunca sai do controle, porque Ele é o controle de todas as coisas. Bom dia, bom dia, bom dia, pastor. Amém. Esse hino que está tocando aí é da nossa amada Gracelina. É a nossa levita oficial, viu? Eu e minha casa. Vamos falar hoje sobre a família de Deus, né? Família de Deus. A sua família na presença de Deus, que é o desejo de todo mundo, né, amados? É sim. Então nós vamos trazer essa mensagem para o seu coração. Depois nós vamos orar pela sua família, orar pela sua casa. É importante falar sobre isso, porque todo pai e toda mãe deseja que seus filhos caminhem na presença de Deus. Tem coisa melhor, né? E você sabe que a família de Deus é uma família muito grande. Todos que são salvos, eles pertencem à família de Deus, porque somos adotados por meio de Jesus Cristo. Não pertencemos mais ao pecado, agora pertencemos ao nosso Pai que nos ama. Temos irmãos em todo o mundo ligados por Jesus Cristo. Pertencer à família de Deus é um grande privilégio. Deus não nos trata como estrangeiros ou como escravos. Ele cuida de nós com carinho, carinho de pai, do nosso Abba Pai, que quer dizer em aramaico, papaizinho. Na igreja nós encontramos famílias maravilhosas, irmãos em aperfeiçoamento, irmãos que precisam que nós tenhamos paciência, porque Deus está trabalhando em suas vidas e eles estão se aperfeiçoando em Cristo Jesus. Vamos ver o que o Espírito Santo falou através de Paulo em Efésios 2, 19 a 22. Portanto, vocês já não são estrangeiros nem forasteiros, mas concidadãos dos santos e membros da família de Deus, edificados sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, tendo Jesus Cristo como pedra angular, no qual todo o edifício é ajustado e cresce para tornar-se um santuário santo no Senhor. Nele, vocês também estão sendo edificados juntos para se tornarem morada de Deus por seu Espírito. Por seu Espírito, Santo. Amados, essa palavra está dizendo que nós não somos mais o que éramos antes. Por quê? Porque a palavra também diz que Deus nos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz. Já não vivemos mais nos enganos deste mundo. Vivemos na presença de Deus. Temos a direção de Deus, a direção do Espírito Santo, porque agora o Espírito Santo habita em nós. Aleluia. Já não habita mais em nós os desejos carnais, os prazeres da carne, mas a vontade de servir a um Deus que nos transformou e mudou as nossas vidas. Esse é o desejo de todo pai e toda mãe. Então a nossa oração hoje vai ser uma oração pedindo a Deus para trazer a nossa família para próximo de Deus. 1 João 3, 1, 2. Vejam como é grande o amor que o Pai nos concedeu, sermos chamados filhos de Deus, o que de fato somos. Por isso o mundo não nos conhece, porque não o conheceu. Amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não se manifestou o que havemos de ser, mas sabemos que quando Ele se manifestar, seremos semelhante a Ele, pois veremos como Ele
Aleluia. Está falando aqui do arrebatamento. Deus voltando. Quando nós formos em corpo de glória, vamos ser semelhante a Jesus Cristo. Santo, santo, santo. Aleluia. Essa promessa para o povo de Deus é uma promessa maravilhosa que Deus dá ao seu povo, com uma maneira alegre de alegrar os nossos corações, porque o crente, ele abre mão de tudo, né? Houve um momento no ministério de Jesus Cristo que Jesus abriu mão do seu trono, veio para a cruz, para nos salvar. E houve um momento que chega a notícia dizendo que havia chegado sua mãe e seus irmãos. E olha a resposta de Jesus aqui em Marcos 3, 33, 34 e 35. Quem é minha mãe e quem são meus irmãos? Perguntou ele. Então olhou para os que estavam assentados ao seu redor e disse: aqui estão minha mãe e meus irmãos. Que faz a vontade de Deus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Ele está dizendo: aleluia. Quem faz a vontade de Deus, esse é da família de Deus. Aleluia. É meu pai, é minha mãe, é meu irmão. Porque aqui as pessoas estavam dizendo que Maria tinha chegado com os irmãos dele. E ele olha para aqueles que estavam em volta dele e disse: todos vocês que fazem a vontade do meu pai são meus irmãos. Aleluia. Né? João 8:35. O escravo não tem lugar permanente na família, mas o filho pertence a ela para sempre. Aleluia. Ele está dizendo assim: na família de Deus o escravo não permanece, o escravo do pecado. Mas se ele se tornar filho de Deus, ele permanece para todo sempre na família de Deus. Que palavra abençoada. Aleluia. Vamos ler Gálatas 3, 26, 27 e 28. Todos vocês são filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus. Pois os que em Cristo foram batizados de Cristo se revestirão. Não há judeu nem grego, escravo nem livre, homem nem mulher, pois todos são um em Cristo Jesus. Você está vendo que Deus equipara todo mundo a mesma coisa? É verdade. Ele não diz assim: esse é mais importante do que aquele, esse tem mais valor do que aquele. Não, vocês são todos iguais. A beleza de Deus é exatamente essa equiparação por igual. Deus não diz assim. A única coisa que Deus diz é que o galardão, ou seja, a recompensa que nós vamos ter da parte dele, vai ser maior para aqueles que trabalharam mais. Aleluia. Né? Deus nos tirou de onde? Da escravidão, para sermos filhos. E quando Deus nos tira da escravidão para sermos filhos, nós precisamos valorizar essa paternidade. Porque quem assumiu ser nosso pai é um Deus muito poderoso, muito grande. Meu Deus, não tem nem como você definir o tamanho do poder dele. Olha o que ele fala aqui em Romanos 8, 15, 16 e 17. Pois vocês não receberam o Espírito que o escravize para novamente temerem, mas receberam o Espírito que o torna filhos por adoção, por meio do qual os clamamos: Abba, Pai. Aleluia. O próprio Espírito testemunha ao nosso espírito que somos filhos de Deus. Se somos filhos, então somos herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo, se de fato participarmos dos seus sofrimentos, para que também participem da sua glória. Você está vendo a palavra? Aleluia. Dizendo que nós somos filhos de Deus e podemos clamar Abba, Pai. Ele está falando aqui de intimidade. Podemos chamar Papaizinho. Aleluia. Porque o Espírito Santo testemunha ao nosso espírito que somos filhos de Deus, que somos herdeiros de Deus. Aleluia. Herdeiros de quê? Do trono de Deus, da morada de Deus, do reinado de Deus. Somos sacerdócio real, nação santa, povo escolhido. Então vibre com isso e alegre-se com isso de Deus dizer que você é filho dele. Glórias a Deus. Agora, qual é a dificuldade em ser filho de Deus? Obedecer a ele. É difícil? Para quem vive uma vida no mundo, é difícil. Queria mostrar para vocês aqui, eu tinha deixado para o culto no ar, mas queria mostrar rapidamente a vocês, só para vocês terem uma ideia. Nós temos da parte de Deus uma direção que o Espírito Santo nos deu para um trabalho de rua.
E ontem nós fomos distribuir uns panetones que nós ganhamos da irmã Gessiana e do irmão Márcio, da GIM Doces e Salgados. Doces e Salgados. E olha só, imagine aí quando nós chegamos lá, foi ontem à tarde. Finalzinho da tarde, já não... Olha aí esse jovem. Ele vai dizer que está com muita fome, morrendo de fome. Olha, escute. Ele perdeu o almoço, né? Como é seu nome? Deógenes. Como? Deógenes. Quantos anos você tem? 25. Seu Chico Jaga, eu estou passando mal de fome. Vai comer agora. Me deixa, seu Chico Jaga. Por que você não foi almoçar? Porque eu perdi a hora. Por favor, seu Chico Jaga, me dá. Vai dar agora. Olha, nega de logo uma ilha aqui que ele está com fome. Ah, eu quero feijão. Vejam aí que nessa cena você vai ver esse jovem de 25 anos, prisioneiro das drogas, prisioneiro do vício, na rua. Sabe que hora era essa aí? Isso aí era mais de 5 horas da tarde. Ele estava com fome, tinha passado o dia sem comer. Nós fomos distribuir o almoço de 11 horas e ele perdeu o horário porque estava dormindo. Sabe lá onde? Então muitas dessas pessoas, elas são prisioneiras do inimigo. Deus as ama, ama e deseja que eles se salvem. Deus diz que não tem alegria na morte daqueles que vivem no pecado. Eu estou mostrando essa cena para mostrar a vocês que essas pessoas são amadas por Deus e Deus quer que a gente as abençoe. Eles estão recebendo aí panetone, não é vencido não, viu? É panetone novo, comprado agora no Natal. Estão recebendo aí panetones, né? Homens e mulheres, você está vendo algumas mulheres grávidas. Por que que o pastor está mostrando isso? Primeiro que eu estou prestando conta que o trabalho que a gente fez, que a irmã Gessiana, o irmão Márcio doou para a gente muitos panetones. A gente distribuiu muitos panetones para a glória de Deus. E estou mostrando também para vocês verem que existem pessoas que elas vivem nesse mundo porque não assumiram a paternidade de Deus, amor. Não quiseram Deus como pai. Porque Deus, quando é pai, ele limpa, ele ajeita, você deixa os vícios, você leva uma vida de paz, de sossego, de tranquilidade, não é verdade? Você leva uma vida abençoada. Deus não quer os filhos dele assim jogados na rua, num banco de praça, é desprezado, sem uma perspectiva de vida, né? Sem enxergar nada na vida, né? A palavra de Deus diz que Deus tem vida e vida com abundância. Vida com abundância. Então, o que Deus tem para você é isso. Então, hoje, nós queremos falar sobre ser família de Deus. E essa mensagem, ser sobre família de Deus, é para você assumir Deus como seu pai. E quando você assume Deus como seu pai, Deus vai honrar você. Deus vai honrar você, vai honrar sua família. Algumas mães dizem, pastor, mas como é que eu vou fazer isso? Meus filhos estão na perdição, meus filhos estão jogados na rua. Eu não sei como é que eu faço, porque eu sofro muito, né? Eu escuto muito isso. Minha irmã, consagre seu filho do jeito que ele está. Jesus se fez maldito para que fossem os benditos. Consagre seu filho do jeito que ele está. Diga para Deus, Deus, eu consagro meus filhos a você na situação que ele se encontra. E a sua família, aleluia, será resgatada. Mas vamos orar agora pela sua família. Vamos orar agora por seus filhos. E nessa oração nós vamos falar com Deus dizendo, Pai, estamos aqui com pais e mães que sabem, Deus, que somente o Senhor pode dar um jeito. Só o Senhor, Deus, pode mudar a vida dos filhos, das tuas filhas e dos teus filhos. Deus, nós queremos pedir, em nome de Jesus Cristo, visita esses corações. Visita, Deus, essas vidas e as enche da tua santa paz. Paizinho querido, Deus amado, o nosso pedido é para que o Senhor visite a todos. Visita, Senhor. Arrancando do coração deles, Pai, o desejo pelas drogas, pelo pecado, pela promiscuidade sexual, pelo abandono completo da vida, Senhor, que o Senhor tem reservado para eles. Senhor, abre os olhos. Sim. Abre os olhos dos teus filhos e mostra a beleza da tua santidade. Sim. A tua vontade, Deus, de vê-los felizes na tua presença. Sim, Senhor. Visita o coração da mãe, o coração do pai. Faz, Deus, o teu milagre no meio do teu povo.
Porque, Deus, eu sei que o Senhor pode. Eu sei que o Senhor pode, Deus, e sei que o Senhor tem o desejo de fazer. Por isso, Pai querido, Deus amado, abençoa o teu povo poderosamente. Sim. No nome de Jesus Cristo, para a glória do teu nome. Pai, abençoa as famílias, abrindo portas de emprego, sarando as feridas, as enfermidades, curando as doenças da alma. Visita teu povo, Deus, poderosamente, meu Pai. Senhor, enche de alegria o coração da mãe e do pai agora, nesta manhã, neste momento que eles estão assistindo a esta oração. Porque muitos vão assistir nos mais diversos horários. Derrama o teu Santo Espírito, Deus, para que sintam que o Senhor está os abençoando, libertando, Deus. Só o Senhor pode. Por isso pedimos e agradecemos, no nome de Jesus Cristo, para a glória de Deus. Sim. Abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas, que com amor no coração sustentam a tua obra. Realiza em suas vidas o milagre da multiplicação. Abençoa os que têm votos e propósitos, os que desejam abençoar e todos que oram por esta obra. É o que peço, meu Deus, e agradeço, no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Deus. Amém. Glória a Deus. Muito bem, fica o nosso abraço, nosso pedido para você se inscrever aqui no canal, deixar o seu joinha e compartilhar. É sim. Compartilhar. Daqui a pouco, culto no ar. Beijo no coração e o nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Obrigado, fica na paz. Não esqueça, inscreva-se e compartilhe. É muito bonitinha. É.